all units. We've got an ambulance call on Boulevard Del Perro. Fala, senhores. Bora começar mais um patrulhamento noturno. Tamo de Renan... Opa, tô vendo um movimentozinho ali. Tamo de Renan Duster. Hoje a gente vai fazer aquele patrulhamento saudável, noturno. Vocês estão ligados que patrulhamento noturno, tudo pode acontecer, né? Vamos lá, tamo trabalhando com os mods da Bahia. Pra quem não viu, hoje no vídeo do almoço saiu o patrulhamento com as novas fardas da Polícia Rodoviária Federal, a nova Ford Ranger. Então, se você gosta de PRF, quando acabar esse vídeo aqui, você dá uma olhada aí no canal, beleza? Renan Duster, mod feito pelo Vigílio. Viatura feita pelo Vigílio e fardamento Tenente Almeida, tá? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Tem uma QRU ali. Vamos dar uma olhada nessa região, que aqui tem muita mulher de programa. Achei que ela tava usando a droguinha, mas não é não. Tá fumando um cigarro ali. Tem mais, parece. Essa aqui tá empolgada, hein, irmão. Essa aqui tomou alguma coisa. O saca tá assim que ela tá me vendo. Agora eu não entendi. A amiga dela tá no celular ali. Maluquinho de costas ali. Tem uma bicicletinha aqui, mas não tá funcionando. Olha, ó, tá batendo palma pra polícia militar, rapaziada, ó, vai vendo, ó. Cadê o nosso trabalho, ó, sendo bem reconhecido aí, ó. Olha que beleza, ó. Vou até ligar o giroflex aqui pra ela. Tem mais uma ali trabalhando. Isso aqui é as meninas da noite, ó. Vamos desligar o giroflex pra na... Calma, relaxa, meninas. Tudo sob controle aí. Tá movimentado aqui hoje. Tem uma caminhonete, eu vi ali dentro, tem um carrinho aqui, ó. Vamos primeiro dar uma olhada na QR, a gente volta aí e vê. Barulho de vidro quebrando. O pessoal disse que tinha alguma QR aqui, ó. A mulher tá correndo ali, ó. Ó, tá pegando fogo no latão de lixo. Acho que eu tenho extintor, vamos ver. Tá funcionando o extintor? Vou tentar apagar o incêndio aqui nesse extintor. Oh, nesse latão de lixo. Acho que não vai dar não, galera. Vou ter que chamar corpo de bombeiros. Vamos pra lá, guerreiro, vamos chegar pra lá. Não consegui apagar não. Não apaga. Hoje tá tranquilo, patrulhamento noturno, assim que eu gosto. Vamos deixar o caminhão do bombeiro tá chegando aí. Vamos olhar esse pontinho amarelo. Pode ser o cara que pôs fogo, vamos olhar.
Cadê? O pessoal do bombeiro tá aí atrás já? Já chegou o caminhão do bombeiro aí, o tático, ó. Tá na mão. Vamos olhar esse ponto amarelo aqui, ó. Pode ser alguma coisa. Tem uma caminhonete pra gente poder olhar ali atrás. Ó, a viatura da Petro Policial tá fazendo abordagem aí, ó. Opa, fica tranquilo. Engraçado, tem um ponto amarelo. Será que o cara tá no telhado? O cara tá no telhado, rapaziada. Vamos subir. Ó, tem uma escada aqui. Vamos olhar. Pode ser o cara que pôs fogo. Fica de olho aí, guerreira. Sobe na miúda. Tô vendo ninguém aqui em cima, mano. Opa, mesinha aqui, é isso? E essa porta aqui, irmão? Ah, e essa mesinha aqui, galera? Não sabia dessa mesinha aqui não, irmão. Rapaz, olha onde tem uma mesinha, irmão. Onde foi que os caras colocou fogo na parada? Área amarela ali, o cara deve estar em movimento, ó. Essa porta não abre. Beleza, minha parceira tá aqui, vamos subir. Aqui em cima não tem ninguém, né? Vamos descer, guerreira. Chega aí. Tá rolando alguma treta. Tá rolando uma treta aqui, né? Aqui por perto, irmão. Tô sentindo aí. Deixa minha parceira descer. Beleza, vamos olhar. Deixa o like, já deixou o like, irmão? Quem que é da Bahia? Quem que é barril? Fala pra mim. Comenta aí se você é barril. Se você for barril, só comenta barril. Vamos ver. Patrulhamento noturno, rapaziada. De noite o bicho pega. A mina trabalhando aí, toda cirilampa, ó. Tá toda felizinha, ó. Ó. Elas são diferentes aí, vocês já se ligaram, né? Tá, vamos ver aqui, mano. Pontinha amarela tá parecendo que é no telhado. Não tem ninguém no telhado, irmão. Será que o cara tá dentro do estúdio de tatuagem, irmão? Vamos olhar, vamos olhar. Ah, não, mano. Vambora, larga-se pra lá. Essas QRU é foda, mano. QRU tá bugada, galera. Entrei dentro da loja aqui, mas olha aí, tá bugado. O cara tá fazendo o que ali? O malucão tá saindo. Vamos meter o pé daqui. Vamos lá naquela viela. Não vou nem olhar pra esse demônio aí, não. Vambora. Essa porra aí, mano. Vamos olhar a caminhonete ali, guerreira. Como estás, hermano? Vamos olhar. Onde que era aquela caminhonete? Era aqui, ó. Vamos ver. Tinha uma caminhonete na viela ali, ó. Minha parceira disse que parece que tinha alguém dentro. E agora? Vamos voltar. Eu acho que é aqui na esquerda, ó. O motoqueiro passou de capacete de boa. Attention all units. A possible disturbance. Remain in the area. ATL 20 on suspect. Proceed with patrol in the Beach. Tem um cara dentro da caminhonete, não tem? Tem. Tá sozinho? Bora aí, motorista. Desce da caminhonete, vai. Sem gracinha, bora. Desce, cara. O que aconteceu, irmão? Desce, desce, desce. Opa. Tem cara... Tô tomando. Tem cara com ele, mano. Calma que bugou aqui, mas vamos terminar. Eu sei o que é. Eu tô com uma arma aqui que eu não podia estar usando. Calma, na miúda. Se esse cara tentar sair, ele vai tomar.
Peguei, o cara ali já era. Tem vacilão aqui em cima, eu vou subir. Tem que ser a primeira pessoa, rapaziada. Tomei, tô descendo. Deu ruim, mano. Nossa, a gente de trás. Será que o cara desceu por trás, mano? Peguei um. Um ali já foi. Colete, só falta um trisquinho. Vamos de boa. É ele? É ele. Morreu? Morreu. Respeita o de Bob, fio. Não vem meter o louco aqui, não. Tinha dois caras no telhado. O que esses caras estavam aprontando, irmão? Vamos lá. Ó. Peguei a pistola que tava com ele. Cadê? Ó, mais um de pistola. Onde que foi o outro? Ah, o outro tá dentro da caminhonete. Olha isso, debaixo da caminhonete, ó. Ó. Vou até colocar aqui o em primeira pessoa, lá. Será que eu consigo ver com a lanterna? Tamanho do fuzil debaixo da caminhonete, rapaziada. Tava com o motorista, ó. Não foi à toa que eu atirei nele. Vacilão, tava de SMG, irmão. Peguei a arma que tava com ele. Fazer o seguinte, eu vou tentar revistar primeiro esse cara aqui, ó. O que que tá rolando com ele? Tá, além da SMG que tava no chão, ele tava com a pistola calibre 380 com numeração raspada. Vou chamar a equipe do IML pra vir tirar os presuntos aqui, ó. Vamos verificar a caminhonete. Cacetete policial, beleza. Vamos revistar tanto lugar pra viatura vir. Ela veio parar do lado da minha viatura ali. Vou te falar, hein. Deixa eu ver esse cara aqui, tem mais um ali atrás, ó. Eles já vão tirar, acho que é o cara lá, né? Esse cara tava com pino de pó, usuário. E esse outro aqui, eu peguei a pistola que tava com ele, né? Mas não custa nada, vamos revistar aqui. Deixa eu dar uma bugada aquela hora. Beleza, toca ninja. Esse cara, irmão... Por que o pessoal tá correndo ali? Eles estavam aqui em cima, né? O que esses caras estavam aprontando aqui em cima, mano? Não tem nada, eles deviam estar tentando arrombar alguma dessas portas, alguma coisa aqui, ó. Aqui embaixo é comércio. Tá, vamos olhar o que é esse ponto amarelo aí que o pessoal tá correndo aí. Cadê minha parceira? É isso, rapaziada. Patrulhamento noturno. Deixa muito like, comenta. O que vocês estão achando da série da Bahia? Opa, tô falando que é treta, ó. Tá alguém atirando na minha parceira, rapaziada. Oxe, tem um cara aqui, um malucão, mano. Caiu. Pegou, guerreiro? Já foi? Essa é a melhor, mano. Eu só finalizei. Que treta que foi essa, cara? Esse cara a gente revistou. E esse maluco aqui, irmão? Caraca! Olha o 38 que tava com esse tio, irmão. Olha esse 38. Deixa eu revistar ele primeiro. O cara tava com 38 de ouro, é isso mesmo? Procede? Lockpick. Será que ele veio dar apoio? Se liga nesse 8. Olha isso. Tá fácil arrumar arma de fogo, hein, irmão? Cidadão do bem é uma maior trabalheira tirar uma arma.
Vacilão, toda hora tem uma arma na mão. Gostei do jeito que o cara guarda o revólver. Tá aí, ó, saco preto, virou estatística. Se você estiver gostando da nossa série, compartilha, comenta, se inscreva e dá uma olhada nos shorts. Tá saindo vídeo todos os dias aí no canal, uns shortzinhos pra vocês, vídeos curtos, beleza? E segue a gente no Instagram, OldBobOficial. Tamo junto. Tá funcionando, deixa eu chamar alguém pra levar essa porcaria. You are now in the presence of a...